é Marisa, faço curso de teclado com o professor Evandro e posso dizer assim com bastante sinceridade que vale a pena aprender. Apesar de minha idade, já sou uma coroa, tenho 53 anos, estou aprendendo e ele é um ótimo professor. Sempre me ajuda, sempre que tenho dúvidas, às vezes eu travo um pouco no teclado, até por não ter tanta habilidade quanto os jovens, mas vale a pena, estou muito feliz. Quem quiser aprender, ele está lançando um curso agora via internet da assessoria. Eu faço aula em casa uma vez por semana, mas o curso na internet é muito bom, vale a pena, eu recomendo. Obrigada.